Tropa, bom dia. Bom dia. Como está? Estou bem. É? Como está? Estou bem. Como está? Yeah, então, as pessoas querem conhecer lá na sua casa. Vamos lá. Roy. Vamos conhecer em casa. Mamá. Epa, só que não temos combustível para a vila. Esse podia... Assim podia fomos a caminho. Esse mano cortar cabelo. Vamos. Cortar cabelo. Qual é que rola aí? Para a casa do tropa. Então, vamos para casa. Não é isso? Sim. É. Tá vendo? Já está acendendo. Então a casa do nosso mano Adelino não fica muito longe daqui. Estão por aí uns 800 metros, né? Para a casa do Adelino. Fomos a caminho e cá chegamos. Como podem ver, são duas casas. A pequena é do Adelino, que nós improvisamos o telhado. E a outra casa aí é da mamã. Então chegamos e encontramos a mãe do Adelino sentada. Esta senhora, conforme estão a ver, está lá com um pauzinho ali no canto que lhe ajuda a poder se movimentar. Ela, não sei qual é o melhor português, mas as pernas, como podem ver, ela não consegue andar assim sozinha, sem o suporte daquele pau aí. Ela tem as pernas arqueadas, não sei, paralíticas. Então essa é a casa do Adelino, esta pequena aqui. Mas depois vamos entrar para vocês poderem ver as condições. Então esta senhora tem se empurrado sempre para cozinhar ou fazer alguma coisa. E eles não têm, né? Não tem nada. Mas ela faz todos os trabalhos aí. Adelino também tem ajudado em alguns trabalhos. Por exemplo, a cozinha, Adelino é que ajuda nas tardes. Ele, quando volta, tem vindo aqui me fazer companhia, o Adelino. Esta é a casa onde eles cozinham. Depois iremos ver as condições desta casa. Então, nesta casa temos este quarto. Este quarto é da mamãe, que puderam ver aí. A mãe do Adelino, este é o quarto dela, onde eles guardam tudo que eles têm. Então essas são as condições desta família. Eles guardam tudo aí, conforme estão a ver, é tudo que eles têm. Neste quarto está aí uma esteira, uma cama de... não sei qual é o material este. Então, aqui está a cozinha deles. Então eles cozinham aqui, conforme estão a ver aí. Cozinham aqui. E guardam também, não é? A lenha é esta aqui, que cozinham com eles. Quando tem comida, não é? Então, aqui o Adelino usa para pilar a mandioca seca, que chamam de funge de bombom. Adelino pila nas tardes e faz o funge, a chima. Então, a mãe do Adelino dizia que ontem e hoje só comeu manga, não é? Essa manga aí está sobrevivendo através da manga. Mas ali, isso no tempo do almoço, porque o jantar Adelino tem levado a partir daqui, da nossa casa, para jantar lá. Então esta é a casa do Adelino, que eu pedi para abrir também para verem onde o Adelino dorme. Então aqui entramos, lá no canto tem estacas de mandioca, de mandioqueira, não sei como se diz. Então este é o quarto do nosso tropa. Mas também eu aconselhei ele para pelo menos limpar, não é? Conforme estão a ver o pó daqueles bichinhos todos. A parede está aí, está cheio de bichinhos, mas ele dorme aqui. Então, Adelino é uma pessoa especial, não é? Não podemos dizer que ele está 100% assim como nós. É,
mas já podemos notar, né? Por isso conseguem ver o comportamento do Adelino. Mas pronto, ajudamos no que podemos. Essa é a cama, ele dorme nessa esteira. Este é o quarto dele, então. Não tem nenhum espaço aqui. Ele apenas chega e se encolhe nesta cama. Então pedi a ele para que também limpe este lugar, não é? Pelo menos limpar, não é só vir aqui dormir, né? Como estão a ver. Epa, é triste. Então esta é a casa que do outro vídeo também mostramos, nós cobrimos, né? Foram os alunos que cobriram, contribuímos e compramos o plástico. Então, eles não têm esta força de poder fazer isso. Conforme estão a ver ali, a mãe ali sentada, esta senhora aí veio visitar. Então, conversamos com ela e como a mãe fala muito, então pedimos a ela que voltaríamos um outro tempo para conversar com ela. Então esta é a mamã do Adelino. Então fizemos esta pequena visita, pelo menos já tem noção, alguma ideia de como é que o Adelino vive aqui na casa dele. Então nos pusemos de volta. E muito obrigado pela paciência aí. Nós voltamos para a nossa missão, na nossa casa. E foi bom conhecer e ver alguma realidade, uma realidade muito diferente. E aqui nós chegamos e Adelino também gostou muito por termos ido lá ver as condições. E a mãe estava lá nos dizer que roubaram lençóis dela. Vimos ali a cama, não tem nenhum lençol, não sei como é que dormiram, roubaram há 2 dias atrás. E chegamos, pronto, começamos aqui a dançar a nossa música do Antoninho Maengano. Estava assim. Felizes da nossa maneira, né? O pouco que temos, partilhamos e nos mantemos felizes. Muito obrigado e até a próxima. Beijinhos para vocês todos.